pra eles. Olha como tá preto ali. Boa noite. Vai devagarinho. Olha. Ah não, aqui eu pego pra Guarulhos. Aqui eu pego pra Guarulhos. Não quer ligar pra espera, mandar ela fechar a janela não? Ah, mas eu fechei, mas não fechei veneziano. Aquela chuva que tem chocando, essa merda. Como é que o motoqueiro pode andar de moto com essa chuva de vento desse jeito?
tá vindo passar, eu já termino. A gente deixa um pouquinho aberto, o cara passa e joga água dentro do carro. Se a marginal encher, pode ficar assim. Não, é outro lado. Aí a gente passa por lá. Não, passa. A USP é Zona Leste aí, ó. A faculdade. Ah, mas é da Zona... A USP é USP mesmo? Você tá lá no... Não a USP. A USP que A é... cidade universitária. Não, isso é do outro lado. E aquela que a gente passa? Não, isso é a Faculdade Zona Leste. Tá escrito USP. Mas é USP Zona Leste, mas a USP mesmo fica lá na Zona Oeste. É lá na Zona Oeste. Essa é a faculdade do... Aqui é perto do Corinthians aí, ó. Sempre é todo lugar. É de pedra. Não, vai chover de novo aqui. Choveu, não tem nada. Ok.
cara tá no caminhão. É muito longe. Tá bom aquela carreta que tá vindo ali. Vou ficar bem aqui porque se der algum pico na faixinha. Se der algum piquinho, eu jogo pra lá. Faz um acostamento, alguma coisa. E se o cara dá um problema lá naquela pista de lá, como que eu saio de lá? Olha o outro lá, você tá ligado. Tem dois que estão ligados. Ele já parou no acostamento. É o vento, né? O cara do guincho tá pensando que eu seguro ele. Eu venho atrás dele e ele sai pra lá, eu venho pra cá e ele sai pra lá. Se ele parar e perguntar pra ele, o cara seguiu o guincho errado. Ah, vai parar a chuva. Você viu? Só foi eu falar. Ó, mas...
Oi? A água lá. É, subindo. Ainda bem que eu tinha fechado os bichos. É outro carro que joga aí. Os carros mesmo não jogam. Caramba, tá vendo, tá? Parou a chuva. Às vezes aqui nem choveu muito. Isso que eu ia falar, talvez aqui nem tenha caído aquela chuva. Choveu bastante.